namorado. Que chique, Inês. Pra você, amor. Inês, quero dizer que eu te amo demais. Você é a pessoa mais especial que apareceu na minha vida, que Deus pôs na minha vida. E não vai dar pra falar. Te amo muito, muito, vi. Demais, eu te amo, viu? Te acordei cedo, né? Ó. Onde tem mamão? Tem tudo. Coisa. Vou deixar lá na cozinha. Tá. Eu vou deixar aqui. Que eu vou correr. Eu vou. Você vai correr? Não. Então vai dormir. Te amo. Eu também. Vem, Mazoca. Vem, Mazoca. Acordou? Dos namorados! Que lindinho! Ai, que Deus abençoe nós! Nós e a todos vocês! É. Galera, sexta-feira, dia dos namorados! Sábado! Nossa! Fala, meu povo! Beleza? Agora vai, bem-vindo mais um vídeo pro canal! Hoje é sábado! Acompanhe nossa rotina, dia dos namorados! A Vivi acordou agora, olha aqui, 9 horas, e não mexeu no café ainda, olha lá o cafezão, bitelo, ó, tem patê, que você gosta, tem maçã, tem mamão, tem bolachinha, o café que já era, esfriou, o pão que já deve estar meio duro. Galera, o que, que a gente vai fazer hoje? Vamos na parte da tarde, né, Vi? Lá no... Não, lá, Giga. Ah, é, né? Agora deve estar tudo molhado lá, com esse frio. Tá frio, gente, hoje aqui na terra. Tá horrível. Fui lá correr agora de manhãzinha. Tá tudo com gelo na grama, assim, os carros, tudo congelado. Então, tá tudo molhado. E sim, a gente vai levar o Paçoquinhas na parte da tarde. Vamos fazer um piquenique dia dos namorados com a presença especial do Paçoca. Ô, Paçoca, tudo bom? Beleza? Aí, ó, já tá saboreando o café do dia dos namorados, maior que aqui, vai ter que fazer café de novo. A Vivi foi dormir, não tomou café de frio e eu fiz pouquinho, mas tem que fazer mais. Não tem nada na garrafinha. Vai começar a limpeza. Gente, dia dos namorados é isso, né, pra quem mora. Hoje é só o chão, né, quando você já fez tudo os móveis. Já. Ixi, também coisa lá, meu Deus. Na cirurgia no rosto, gente. Tá acabando. Já tá na limpeza. Hoje é rapidinho. Nossa, gente, você tá me filmando. Tá que bonito, style. É que eu fico com o pé gelado. Cadê o Soquinha? Paçoca, a Vivi não tá deixando você dormir, que ela te tirou daí? Ah, você voltou, olha lá, tá com os macaquinhos. Só a Vivi vai fazer um almocinho, dia dos namorados, um almocinho diferente. Qual que é o prato principal? Comidinha diferente hoje do dia dos namorados no sábado. Hoje tá... O quê? Feijoada. É sério? Ué. Feijoadinha? Você tem que comer a feijoada, amor. Que é o feijoada lá. Né, a feijoada tá brotando, velho. Tá brotando, literalmente. Feijoada. Sim, vai fazer duas semanas que eu comi feijoada. Tava acabando. Daí a mãe do Gustavo deu outro poste. Nossa! Mas hoje tá gostoso. Não, tá, é que hoje tá friozinho, hoje tá bem bom. Hoje tá bem típico de comer feijoado. A Vivi é na cozinha. Quem vai gostar é a Isa, né, Isa? Nossa, a Isa é apaixonada por feijoada. Beijo, tá Isa. Correndo de vontade. Beijo, Isa. Hoje a Vivi que tá na cozinha. Sou ela eu. Tá com roupão, último modelo, 2021. Calma, ó. Coisa chique. Vocês perceberam, eu e a Vivi, a gente nunca moramos junto. Não. Nunca moramos sozinhos, sem os pais. Então a gente tá dando conta, né?
do negócio. Já vai fazer. Setembro faz 2 anos que nós juntamos os fogos de velho. Então a gente praticamente é marinheiro de primeira viagem mesmo. Pra tudo, pra fazer comida. A gente aprendeu tudo na raça ali no YouTube. E foi eu principalmente, né? Como a Vivian, ela trabalha o dia inteiro, então eu tive que cuidar praticamente da cozinha, né? Do almoço, de tudo. Agora, da limpeza também, né? Mas a Vivian limpa final de semana. Mas durante a semana, assim, eu passo vassoura. Você tá me atrapalhando. Eu limpo a cozinha, essas coisas. Porque o meu trabalho é mais tranquilo. Trabalha mas é isso aí. Vamos acompanhando nossa história aí de vida. Nossa rotina. Office, né? Eu consigo trabalhar em casa. Daqui a pouquinho, depois de almoçar, a gente vai preparar os lanches pro piquenique. E eu vou ter que ir no mercado, porque vai ter que levar alguma coisinha pro Paçoca comer lá. Senão ele vai ficar em cima dos lanches, vai querer comer tudo. Vai ser uma... Nossa senhora, tô perdendo. Vai ser uma Uê. Embora eu acho que ele vai querer comer gente, tudo do mesmo jeito. Segue o vídeo aí, nossa rotina sábado. Pessoal, agora a gente vai almoçar. Um dia muito especial pra nós dois, Dia dos Namorados. A gente comer uma feijoada deliciosa, deliciosa, deliciosa. Muito boa. Muito mesmo. Ontem a gente não comeu feijoada. Foi só ontem de ontem, ontem de ontem de ontem. É, gente, o negócio é. Coisa é boa, feijoada. Galera. Ai, por isso aqui era por pode aqui. Pode pôr. Ah, vai no estômago tudo embrulhado mesmo. Tem que pegar com a carninha. Você pega pra você as carninhas? Pega. Ei! Vamos começar a preparar a comidinha, os lanchinhos. Gente, eu tô me alongando, tá? Pro piquenique. Nossa, imagina o piquenique que vai sair hoje. Ixi. Nossa senhora. Vamos que vamos. Vou preparando lá, vou deixando no jeito. Tá. Ó, pessoal, aqui as coisinhas que a gente vai levar, tá? Ai, coisa linda. Eu vou fazer o doce, o beijinho, com isso aqui que a gente nunca fez, que é só coco aqui de... Ficou queimado, né? É. Ela vai preparar os lanches, que ela é muito bom no salgado. O salgado, ela é boa. Acabei de acrescentar aqui o creme de leite. E vai mexendo sem parar, né? Até parece que vocês não sabem fazer, né? Imagina. Então não filmou meu lanchinho aqui? Agora o lanchinho da Vivi, olha lá, o lanche triplo. Não, gente, não é triplo. Eu peguei é um lanche natural, um lanche fitness, usado pelos atletas de alta performance. Pão branco. Cabelão novo, ó, style. Cabelão. Ai, gente, ele tá mochiba, né? Mas depois ele vai ficar bom, porque eu fiz botox no cabelo. Você fez botox, só a boca no dela. Cabelo. Não, a minha boca tá normal. Graças a Deus, essas bocas de pato que essa mulherada tá fazendo, coisa mais horrorosa. Pronto, falei. Não pode vir, às vezes tem algum inscrito ou inscrita que fez botox. Não, mas tem que fazer com parcimônia. Com o quê? Parcimônia. O que é parcimônia? Você não sabe o que é parcimônia? Ah, vou saber que é parcimônia, Vi. Com moderação, pra não ficar artificial. Nossa, eu tô feio no meu vocabulário, eu não conheço as coisas. Parcimônia. Ué? Pessoal, acabei de acrescentar o coco, nós nunca comeu com esse coco aqui. Não, gente, ele enfiou o saco inteiro. Eu acho que tava tanto, mas enfim, agora vamos ver o que vai acontecer. A Viva tá acabando aqui, o doce eu já coloquei aqui, esperar esfriar e depois experimentar. A gente vai deixar pra experimentar o doce lá, tá, galera? Pra avaliar. Acabando aí, a gente já cai pra lá. Eu acho que vai tranquilo. Pessoal, acabamos de chegar, nós íamos montar a barraca aqui. Olha quem mijou aqui. O Paçoca mijou onde a gente ia ficar, galera. E agora? Olha só que lugar lindo, é muito lindo aqui, né? Vamos arranjar outro lugar. Aí amarra ele na árvore aqui, ó. Amarra você no toco, Paçoca. No toco. Acho que ele vai escapar aí, mas tá bom. Agora nós vamos armar a barraca. Vamos ver como a Vi. Você já fez muito piquenique, né, Vi? Nossa, um monte. Todo dia. É com você, garota. Arma aí o piquenique. Daí a gente senta na toalha. Olha o pessoal passar aqui. Olha lá. Agora ele fica com vergonha. Daqui a pouco ele faz cocô. Cocô já fez. Que aqui é o caminho da galera que passa aqui. Onde nós estamos? Nós estamos do lado do caminho.
Deu ataque de espinho, paçoca. O paçoca já entrou em cima do pano, então. Já pisoteou. Paçoca, não vai comer em cima do pano, mas você tá pisoteando. Eu comi aqui agora, rapaz. Ai, paçoca. Onde que tá o... Você não trouxe Sprite? Tá tudo ali, ó. Como? Nós vamos comer com você aqui. Derrubou tudo. Tá tudo os negocinhos aqui. Mas eu nem sei como é que dá essa água aqui, mas tá bom. Ó, que legal. Esse é que você comprou lá em Guaíra? É. Você aperta, não é? Ah, tem que abrir. Paçoca. Olha lá, paçoca. Ó. Vem tomar a sua água, paçoca, aqui, vem. Vamos tomar água. Ó. Ó. Gente, hoje é dia dos namorados, hoje... então a gente vai contar mais no detalhe como que a minha história e o do Gustavo. Como tudo começou. Começou. Ó, tudo começou foi num bar que hoje não existe mais. Existe, mas é com outro nome. Ele era dois andares, na parte de cima já não existe mais. A gente ficou só na parte de cima do bar, né? Putz, como é o nome? Da Silva. Era um bar super badaladinho, assim. Era o bar do momento, né? Era o bar do momento. Eu tinha chegado antes de você, né? Tinha. Eu tava, na verdade, eu tava em outro lugar. Minhas amigas estavam nesse bar. A Renata, a Karina, o namorado da Karina, um amigo do namorado dela, enfim. E eu sei, acho que de um aniversário, meus pais me deixaram lá no bar. Isso foi em 2008, gente. 2008. A gente tava sentado numa mesa, eu, o meu irmão, meus primos. A gente tava nos 10 caras, só homem na mesa. Uma machaiada. É. Aí vocês sentaram, vocês estavam bastante mulher, mas tinha homem também com vocês, tinha, né? Tinha dois, né? Tinha o... Eu não lembro. O Juliano e... outro rapaz, amigo dele. É, mas sentaram numa mesa assim, o quê? A distância assim, uns 3 metros, mais ou menos, né? É, era uma mesa relativamente próxima. Galera, eu bati a hora que eles chegaram, eu bati o olho na Vivian. Eu falei, caralho. Falei, é essa aí. E ela deu certo dela sentar quase de frente, né, comigo. Foi. Eu acho que ela nem tava me olhando, mas não, eu já... Não, eu não tinha nem percebido a mesa. Galera, eu comecei a paquerar ela, ela não olhava, não olhava. Eu peguei e chamei o garçom, que era amigo meu. Nossa, mandei um bilhetinho, né? Só assim pra ela me ver. Aí ele se identificou como de camiseta vermelha na mesa. Aí eu olhei e falei, nossa... Que coisinha linda. Que belo moreno, porque eu adoro moreno. E aí eu dei... O que que eu fiz? Eu dei meu telefone, eu falei pra você sentar. Você, não sei se foi você que escreveu ou a... Como que é o nome dela, né? A Karina. Você tava do lado da Karina. Tava. Não, fui eu que escrevi. Foi, você mesmo escreveu, aí o garçom trouxe e falou, vem aqui sentar com a gente. É, foi. Gente, eu nunca fui assim saliente. E aquele dia eu fui super saliente. Foi doido tempo, não precisa nem pedir de novo. Já tava lá do lado na mesa, puxei a cadeira, levei minha cadeira lá da minha mesa. Sentou. Não, você tinha que ver a cara dos amigos dela. Falei, vixe, agora ferrou, né? Os caras vão embaçar. Mas foram super gente boa. Super, e a gente começou a conversar. Nós chegamos a beijar, né? Foi, aí a gente, mas mais perto da hora de ir embora, né? É. Daí a gente deu um beijo.
Aí o pessoal foi embora e nós dois e o seu amigo Ricardo ainda fomos pro Valentim. É, nós fomos pro Valentim, a gente não chegou a entrar? Acho que a gente não chegou a entrar, não, né? Lembro. Eu não lembro. Eu acho que entrou, sim. Eu sei que o Ricardo foi embora, ele não ficou. Não, mas a gente entrou. É. A gente entrou. Galera, isso foi em 2008. A gente começou a se beijar, que eu não parava. Um beijo maravilhoso. Nossa, fazia tempo que eu não beijava assim. E aí a gente... Até hoje, né? É. Até hoje. E, é, agora ficou. Mas não é desde essa época, não, que ele tá só comigo, tá, gente? É, daí a gente se conheceu... A gente foi ficando um tempo, aí depois não se via mais, né? Tipo, a gente se afastou. Na verdade, assim, a gente ficou enrolado, se via, tipo, toda semana. Que é muito difícil, assim, a gente... Eu tinha minhas paqueras antes, a Vivian também tinha delas, né? Então, tipo, nós tava na pista aí, né? Naquela época eu fiquei só com você, porque eu fiquei bem apaixonadinha. Nossa, a gente comia um caminhão de nhanha por causa dele. E aí eu queria namorar, você tinha terminado um relacionamento de 50 mil anos. Eu tinha terminado um relacionamento de 4 anos. E não sabe aquela fase que você quer Fazer uma ração, ficar doido. E aí eu me afastei dele. Me afastei dele, parei de frequentar os lugares que ele ia. Tipo, cortei ela, coitadinha. Nossa. Aí depois a gente foi se encontrar mesmo. Em Camboriú. Não, mas ainda foi na época que a gente tava meio enroladinho. Acho que Camboriú foi uma das únicas vezes que a gente se encontrou. É. Na realidade mesmo, eu fui te procurar foi aquele dia da tia Sandra, que é a tia dela, que sai com a gente. Gente, peraí, vamos contar aí. A gente ficou num vácuo depois de quê? 4 anos. É verdade. Você namorou. Eu namorei outra pessoa. Uns três anos. Eu nunca mais vi ele, assim. É verdade. Duas vezes só, verdade. Mas de boas, assim. Não tava nem aí. É verdade, eu comecei a namorar. Aí também não deu certo, depois de 3 anos. Aí eu fui no Valentino. Foi. Encontrei a tia dela, que é super gente boa, sai com a gente sempre. Minha tia conhecia ele já daquela época. É. E... Você perguntou de mim? Eu perguntei. Ou ela que foi enxerida? Não. A tia Sandra tava lá no bar, no balcão. Uhum. Eu fui lá perguntar de você. Ela falou assim, eu perguntei se você tava solteira, né? Você tava namorando. Ela falou, ela tá solteira, por que você não vai? Ela falou assim, tipo, vai lá atrás dela, vai lá, não sei o que lá, que a gente conversando. Peguei, no mesmo hora, eu saí lá do bar do Valentino, foi lá atrás fui lá na casa dela. Na minha casa, eu tava viajando. Eu acho que era umas 2 da manhã. Não sei. Eu acho que era até mais tarde, a mãe dela atendeu, eu falei, nossa senhora. E eu tava fazendo, na praia, na casa de uma amiga minha, depois da minha prima, tava nem lembrando da existência dele. Aí não tava lá, eu falei, putz, isso aí ferrou, né? Eu falei, ixi, eu na minha cabeça achei que ela não queria me atender, entendeu? Ela falou pra mãe dela falar que ela não tava em casa. Eu falei, aí desencanei. Falei, sei lá, né? Eu não vou ficar atrás da pessoa que não quer mais nada, né? Mas daí como que foi depois? Não, aí eu cheguei de viagem, eu tava viajando. Aí minha mãe falou que você tinha ido lá, que o Gustavo tinha ido lá. E eu não lembrava. Eu falava, gente, mas que Gustavo? Mas ela, aquele qual. Aí ela falou, vocês falavam que ele parecia um ator. Eu falei, o Bandeiras, porque, ó... Gustavo era conhecido como Bandeiras. Ele parecia o Bandeiras. Tinha um cabelo mullet igual. E aí, minha mãe falou, esse daí. Eu falei, pelo amor de Deus, não quero. Ixi, nem quem, como assim? Aí minha mãe contou que a tia Sandra tinha encontrado ele e tal. E eu fiquei fugindo dele, assim, sabe? E eu atrás. Ligava, mandava mensagem que... É, e eu voltei e ficar atrás, né? É, mas eu não queria, de verdade, não queria de jeito nenhum. Aí a gente se acabou cedendo uma vez que tava com sua amiga. É. Aí eu comecei a ficar com você de novo, só que eu tava numa fase, gente, que eu tava meio guerreirinha, assim, foi uma fase meio... É, mas daí eu sei que você chegou pra mim, você chegou pra... Passou! Ô, paçoca, gente. Ele não perde uma pessoa que passa aqui. Você tem que ser bonzinho. Galera, daí a gente começou a ficar junto. Aí ela pegou, chegou, me enquadrou, né? Resumindo. Não, sabe? Enquadrou assim. Eu queria namorar, mas eu não queria ele. Porque eu sabia que ele era furada. Essa é a verdade. E aí eu falei, eu quero namorar, mas você não... Não está nas minhas listas de opções. E se eu continuar ficando com você, você vai atrapalhar. Tá feio, né? Pra meu lado, tava. E aí eu cheguei.
te pedi em namoro, né? É, não, daí eu te dei uns perdidos, mas você não, continuou atrás de mim, eu fiquei te dando perdido. Aí um dia, surpreendentemente, eu tava no Valentino com uma amiga minha e a gente se encontrou lá. E aí ele me pediu em namoro e eu fiquei chocada, eu fiquei muda, eu não respondi, não esperava. Cara, eu não sei. Aí eu acho que, aí ele ficou, percebeu, acho que eu fiquei desconcertada, falou, não, mas eu te dou um tempo pra você pensar. Foi que eu fiz, que eu sabia que se ela respondesse, ela ia falar, ah, não. Mas galera, eu vi que eu tava muito, eu comecei, fiquei muito, muito apaixonado pra Vivi, até hoje, demais, demais. Eu falei, cara, se eu falar pra ela responder agora, ela vai falar não. Eu falei, meu, pode pensar. Eu fiquei assustada, assim, eu fiquei sem ação. Eu falei, pode pensar um mês aí, máximo, né? E peguei e sumi também, né? Eu falei, meu, vou deixar ela pensar, eu deixei você quieto pensar. Sim. Aí como que foi você vir em casa? Não, eu acho que daí a gente se falava ainda por telefone. É, por telefone. Assim, não, nada... deixei você nada de nada, só por aí telefone. Aí um dia a gente combinou de se encontrar... E assim, e gente, sério, eu não queria, porque pra mim ele era furadaço, assim, furadaço, embora a gente tinha, se dava bem, tudo, né? E aí a minha mãe falou, a minha mãe. Ih, dona Irene. Por que que você não tenta, quem sabe, não sei o quê? E eu resolvi tentar, isso foi em 2012, a gente começou a namorar dia 8 de dezembro de 2012. Até hoje a gente namora. Estamos aí até hoje. E posso te falar, você até quer carinho, Nino, quer que passa a mão no si? Você tá com fome, daqui a pouco a gente vai comer, tá? E posso te falar, galera, de... com a experiência que eu tenho com a Vivian todos esses anos, com a vida que a gente aprende também. Cara, respeito. Respeito, eu acho que é acima de tudo, respeito pela pessoa que você ama. Sim. E no respeito tá engloba um monte de coisa, né? Não trair, não brigar, não gritar. Brigar, mas brigar com respeito, não sim, gritar. Sim, discussão a gente tem, galera. Lógico que a gente tem, mas é raro. É raro. É raro. Eu vivo brigando, é raro. Não, não. E quando a gente briga assim, eu vejo que a Vivi fica também nervosa, eu já paro, entendeu? É muito raro a gente brigar. Mas eu se brigou umas 5 vezes durante o quê? Quantos anos a gente tá? 8, 9 anos? 9, né? Vai fazer 10 anos. Se brigou umas 5, 4 vezes, assim, de... Uma discursãozinha tem, às vezes, um discórdia, né? Com alguma coisa que ela pensa, eu penso diferente. Discorda, normal. Normal, mas assim, de brigar, de às vezes ficar... Mas empurrado, galera, é sério. É respeito e mostrar todo dia que você é uma pessoa que você tá. Ah, mas é verdade. Lógico que eu te amo. Eu tô vendo você piscar, hein? Bom, foi assim que a gente conheceu. Agora a gente vai comer. O pastor Kim deve estar com fome, que ele tá meio aqui em cima da gente. Você tá com fome? A gente fez o lanchinho pra ele. Ele nunca comeu esse lanche. Gente, a gente nunca deu porcariada. Nunca. A gente vai abrir uma exceção. Veterinárias, que eu sei que tem muita. Nossa, tem veterinária aí. Ser... Que assiste nosso vídeo. Vai ser a única. Não briga com a gente, vai ser a única vez que a gente vai dar um lanchinho. Metade ainda. Metade. Pra ele. Tire seu lanchinho. Ué? Ele não sabe como come o lanche. Come, menino. Tá comendo alface, o que foi isso, meu amor? Ele tá lambendo. Come, paçoca. Oi, Zanino. Ele come, não pãozinho, não sabe. Peraí, deixa eu amassar. É, isso. Pra ficar mais fácil. Mas tá meio grosso. Tá gostoso, piriririnho. Ai, que lanchinho bom, gente. Nossa, pera. Perna dele. Pera, passou. Ah, delícia, hein? Tá aprendendo a comer o lanchinho? Mastiga, menino. Ai, ele não espera. Deixa eu mastigar. Ele tá comendo muito. Ó, já foi quase metade já. É só esse, viu, paçoquinha? Puxa. Depois você vai correr. Vai correr e vai gorfar com esse monte de ó, comida. Ó, cenourinha. Cenourinha que você gosta, né, Nino? Come aqui, ó. Aqui, ó. Gente do céu. Gente, acho que ele nunca foi tão feliz com uma comida na vida. Tadinho.
Tá gostoso, meu bebezão. Vamos ficar em pé, senão o paçoca vai ficar louco com doce. Vamos vir pra cá. Vamos ver se tá bom, Vivi, se tá bom. Hã? É um manjar dos deuses. Ficou bom com esse coco? Melhor que com o outro. Eu sei que você tinha experimentado lá. Não, também, eu também. Nossa. Nossa. Nossa, delicioso, maravilhoso. Ó, pessoal, beijinho com cocô ralado. Não sei se vocês já fizeram, mas a gente nunca fez, foi a primeira vez. Queimado. Hã? Com coco queimado. E o que eu falei, o quê? Coco ralado. Coco queimado. Galera, muito, muito obrigado por vocês terem assistido. Não só esse vídeo, como todos os outros da nossa rotina. Espero que vocês tenham gostado desse sábado maravilhoso que eu passei com uma das pessoas que eu mais amo na minha vida. Falei bonito, hein? Falou bonito, eu também te amo, amor. Galera, hoje foi o dia dos namorados, que nós quisemos mostrar pra vocês um pouquinho do nosso amor que a gente sente um por outro. E nas nossas rotinas aí que vocês estão acompanhando. E a gente agradece muito, muito a cada um de vocês aí. Muito, muito obrigado mesmo. Amanhã tem mais, hein? Beijo. Ô, paçoca! Paçoca! Olha lá, dá tchau pra vocês. Dá tchau! Tchau!